Hoje a pergunta que vos faço não é quem matou Odete Roitman, é quem explodiu o shopping, fi. Pra você ver como as novelas vão evoluindo, né? Era apenas um assassinato, nessa já estão explodindo as coisas. Virou vários assassinatos de uma vez, um monte de gente morta. Mas parou o Brasil mesmo, porque eu lembro que eu queria saber quem explodiu aquele shopping maldito. E eu não sabia que era a Sandrinha. Vamos perguntar pros nossos convidados. Você não sabia que era a Sandrinha? Ah, eu não sabia que era a Sandrinha. Era o Jamanta. É, o Jamanta tinha a cara. Achava. O Jamanta, vocês acharam que era ele? Vamos apresentar os nossos convidados, doutora Laís e Gustavo, o casal do momento que saiu do BBB22 direto pro Multishow. Você vê que não evoluiu muita coisa, né, não, gente? É. Sai do BBB, vem pro Multishow. Bem-vindos, gente! Obrigada. Bem-vindos, Gustavo, Laís, muito obrigada pela presença. Obrigada a vocês pelo convite. É. Imagina, gente. Vocês viveram uma história de amor de novela, praticamente, né? Amor, se a gente for ver ali. E você enganou ele e depois era tudo verdade. Só não foi a bagunça ali na Torre de Babel, mas eu fui o Jamanta na história. Então, você vê, menino. Entrou, falou, se apaixonou. Digno de Torre de Babel, né? Foi, daria um enredo. Vocês venderiam a história de vocês pra algum autor fazer, quem sabe, uma novela? Pagando bem que voltei. Tá certo, gente. Ah, vocês assistiram o novelei do Torre de Babel? O que vocês acharam da interpretação dos atores? Uma bagunça, assim, né? Uma loucura. A gente não quer falar que não gostou aqui, né? A gente tem que falar que a gente gostou. Vocês podem falar aqui, tá? Não, mas foi legal. Pode falar mal das pessoas que estavam na casa do O Paulo Vieira não. Sim. Como tá a vida fora da casinha? Tá melhor que dentro. Bem melhor. Tá bem melhor. Mas agora, gente, sem zoeira, eu achei muito fofo que vocês começaram a namorar. Eu achei muito fofo, parabéns. Porque normalmente o pessoal sai e já era, né? Acabou, cada um vai fazer publi, cada um pro seu lado. Mas somos de verdade. Novelei de Torre de Babel, quem que você faria, Gustavo? Jamanta. Por quê? Ele é fofinho, ele é legal, ele seria divertido. Mas tem que ser uma coisa mais hetero top, as pessoas esperariam isso de você. Um Jamanta era top. Um Jamanta top. Eu acho que é uma evolução, uma versão da Jamanta. É uma releitura, é bacana. Inclusive, já me puxo aqui até um gancho, né? Caras hétero top assistem novelas? Porque tem negócio que novela é só de mulher, só mulher. Não, mas assim, né? Acho que quando eu falei hétero top, vocês entenderam o que eu tava dizendo, né? Não tava me referindo a esse conceito. Eu, por exemplo, sempre assisti novela. Claro que depois de um tempo eu parei um pouco, assim, mas eu vi muito Da Cor do Pecado. Maria do Bairro. Porto dos Milagres. Ai, olha! Odoia! Odoia! Eu não sou dessa época. É, então. Você não chamou de velho. Chamou de velho. Laís, você não viu? Qual que você viu, Laís? Sua novela favorita? Nossa, é boa. Laços de Família, adorava. Laços de Família. Amor de Mãe, mais recente. Amor de Mãe. Gosto de Amor de Mãe também. É, O Clone. Super recente é essa também. Faz tempo, mas eu lembro. Colocamos aqui, a produção colocou na tela, o elenco de Novelei versus o elenco original de Torre de Babel, pra gente comparar e fingir que parece. Ó, Ana Ricari e Adriana Esteves de Sandrinha. Vocês acham que parece? Não, ficou boa. O branco do olho é igualzinho. A mesma cor, gosto assim. Eu quero a Laís pra elenco fixo aqui, gente. Que a Laís fala a verdade. Tem que, pode ser sincero, Gustavo. Não, mas a Ana, pelo que eu vi no novelei ali, ela encarnou bem o personagem. É, ela encarnou bem. Nos três é o personagem, sim. Mas assim, parecer. Não é só físico, né? Um personagem. E eu não lembrava que a Ângela que mandou a Sandrinha explodir o shopping. Eu não lembrava desse surto. Pra, ó, Babu de Cláudia de Mendes. A mesma coisa, a mesma cor da roupa. O look tá igualzíssimo. A cena também, né, dos Cala móveis. A boca. Sensual. Caminha de... Isso, tá. Não precisa ter braço, tá não. Tá muito não bom. Precisa... Você... Cala a boca, Luzinei! Uhum. Próximo, vamos lá. Próximo. Ah, não, essa ficou parecidíssima. Essa eu tô achando... A mesma coisa, parecida, né? Por que será? O clone. Poderia ser uma cena de um clone, mas clone. Não. Cláudia Raia se prestou esse papel de se misturar com influenciadores, né? Pra você ver. E vocês também, né, top, gente? Gostei. Mas é ficou parecido. Não, mas você viu que ela se empolgou muito, que ela veio com o look. Não, a Cláudia Raia, ela anda um surto, gente. Ultimamente, já assim, nossa, dela? Ela vai lá no Faustão. Nunca vi nas redes, né? Vamos dar uma olhada depois. Eu tento conciliar minha carreira na internet. Ai, me tô de menininha, partida nos meio que nem uma laranja, viu, lindinha?
Evandro nunca fica nada a ver, né? Com os personagens que ele se propõe a fazer. Não tem nada a ver. Nada, e não tem nenhum pingo. Nem o branco do olho tá aparecendo. E o tio boneco é o que canta de verdade. O tio boneco é o cantor. Vamos pro próximo. Gusta versus Marcos Palmeira, o Alexandre. Ah, esse parece. É, lembrou. Né, uma peruquinha meio… E até a peruca tá aparecendo. Que eu não sei se o Marcos Palmeira está de peruca, mas tá aparecendo que ele tá de peruca. E tá muito parecido. Acabou o elenco? Não. Ah, tem a Lívia. Ah, essa ficou parecida. Nessa foto, tá aparecendo, assim, né? Lembrando. Não, tem nada a ver. Essa aqui é uma foto com um flash, olha isso. Amarela, né? Aquela Tecpix de 98. Era o que os equipamentos que tinham na época, né? Essa qualidade toda, né, a foto. Então tá… Então, ok. Passa. Passa, né? Passa. Ah, acho que dá, né, gente? A mesma coisa. Ah, esse é o que engana. Esse é o cantor. Esse é o cantor. É ele que cantou fora da casinha. É. É o Félix Oscar Magrini, o Gustinho. Eu achei que, assim, a caracterização tá boa, tem os elementos aí. É um cowboy, né? Mas são propostas diferentes. Sim, o Félix tá uma coisa meio Lil Nas X. Ele cantava a música da Sandrinha, que era um pagode, ele tá de, não, de cowboy. Não, velei, que deram uma montagem. Ah, vocês me trollaram, gente, que eu achei que fosse verdade. Eu não lembrava. Pra não pagar direitos, né, Eduardo? Aqui é todo mundo de vaca. É difícil. Thalita e a Karina Baez, se parece. A Thalita imitou certinho a Shirley. Imitou. Ah, lembrou ali, né? Lembrou. Mas ela era chata, a Shirley. Ah, a Shirley era aquele personagem chata. Que ficava só a mocinha chata da novela. É, ela fazia o VT. Tinha muita gente que fazia VT na casa. Na edição de vocês foi mestre, né, gente? Assim. E vocês sentiam quando… Era só planta e VTzero. Vocês sentiam quando era VT, assim, quando a pessoa vinha? Porque a Thelminha, a gente tem uma amizade com a Thelminha, vamos jogar assim, a Thelminha já contou cada bafo pra gente. E ela falou que às vezes sentia quando a pessoa vinha, porque a câmera virou pra você, sabe? Isso! Tinha gente que tava conversando aqui, esperando que a câmera virasse. E então ficava assim, ó, de olho. Ah, tá pra mim agora. Agora eu vou fazer o meu teatro. Agora eu vou atuar. Helder Rodrigues, e ele fez o Cacá Carvalho, o Jamanta. Ele fez o Jamanta. É, ficou legal. Nossa, não acaba esse elenco, eu não aguento mais. Já foi, gente, acabou? Mas o Jamanta que revela, né, quem foi. É, não, ele quase revela, mas a Sandrinha assume. É ela que assume. Ah, ela já fala… Que rola uma pressão psicológica, lembra? É verdade, né? É tipo uma votação do Big Brother. Ai, fui eu que votei, foda-se. É. Entendeu? Não era exatamente assim, não, né? Não tipo, era. Gente, nós vamos jogar! Exceto a doutora Laís Caldas, que botava lá o negócio na mesa, tá? Não deitava. Amiga, pelo menos isso você fez. Você não saiu com a consciência pesada do que começo, você falava. Né? Era até, né? Mas depois, né? Ah, depois você se vendeu, né, Gustavo? Vendeu. Vamos combinar que você não falou metade do que você prometeu que você ia falar. Gente, olha, nós vamos submeter vocês a um jogo tão legal agora, que a produção jura que é tão legal. Nós vamos brincar de bingo do Novelei. E aqui tem vários itens de pessoas, assim, supostamente noveleiras. Você tá desinteressante o assunto? Você tá olhando pro lado? Esse é o prêmio, se vocês aceitarem o bingo. Poxa vida! Vocês ganham todo esse dinheiro pra vocês. Já, algum de vocês já chorou em cena triste de novela? Já. Já. Lembram qual? Eu lembro. Diga. Oh, Laços de Família, quando a Camila foi raspar o cabelo. Todo mundo que vem aqui fala da Camila careca. Sério? E é muito fácil lembrar da Camila careca, era uma mais específica. Eu sou difícil de chorar, assim, de me emocionar com essas coisas. Mas é porque essa aí eu lembro que marcou. Tá, porque… e como você, como doutora, né… Tá acostumada já com, né, certo. Eu chorei com a Sol presa na caixa também, né, uma humilhação. Você lembra da Sol de América? Ela entrou nos Estados Unidos dentro de uma caixa, gente, a Sol. Ah, no América. É, como se não lembro do nome, mas não lembro. É que essa não fez sucesso da Glória Pérez. Fez, foi bandido. Não, mas a Clone fez mais. É, ficou revoltado com algum personagem? No Baile do BBB. Olha só. Personagem de novela. De novela. É, gente chata. Tem, porque tem uns. Tem umas pessoas que se fazem de sonsa, né? Sim. Em novela. Sim. Em novela. Em novela. Não tem um da vontade assim, ai, não é sonsa. É, assim. Dá vontade de dar um pescotapa, mas não pode. Shirley, você não tava sozinho o tempo todo, né? É. Shirley, pelo amor de Deus. Você fica falando isso. Não, né? Não. Redes de apoio, redes de apoio. É novela, eu entendo. É. Entendeu? Dá pra entender. Tá. Se apaixonaram por algum personagem? Nunca. Como não? Nunca. Não. Um personagem heterotop. Porque não, a gente sabe que você é um personagem. Você bancava de durão e no fim perceberam que era uma maravilha. Ah, mas foi fofo, que eu precisava falar pra entrar. Depois lá dentro também. Mas foi muito fofo. Ele já chegou falando a mulher. Ele foi um personagem fora, dentro. A gente nunca imaginou, agora eu tô falando, eu nunca imaginei que eu fosse torcer por um hétero no Big Brother. Pelo Gustavo, a gente torceu. É verdade, amigo, a gente torceu. Não, mas agora eu quero entender se tava torcendo pra mim ou pra ele, que falou que tava gostando de mim. Não, a gente ficou meio assim no começo, porque eu acho que, né. A gente ficou, mas quando você
assumiu as rédeas do Lollipop ali, a gente… Aí foi. Não, aí a gente ficou com dó, na verdade. Porque tava indo de mal a pior, né? Não, amiga, dava muita pena, assim. Dava muita pena. O que eu gostava de vocês é que vocês se manteram unidos até o fim, sabe? Tá afundando, é aquela banda junto. Tocando violino no Titanic lá. Total. Exatamente. É os Lollipop. Afundando e a gente quer. Tem uma hora que não dá, mas a gente tem que aceitar o destino, né, gente? E aí, isso mas foi bacana mesmo. Mas você poderia ter, sei lá… Vou fingir aqui que nada aconteceu, vou abraçar aqui tudo, ficar uma amizade sincera. E você não fez não isso, consigo. Eu achei isso bafo. Não consigo. Não, não dá, né? Não dá. Torceu para algum vilão? Ah, já, né? Você votou nele? Não. Tô falando da Carminha, você vai fazer da essa trairagem, sabe? Carminha, Eduardo. Carminha, da Avenida Brasil, torci pra ela. Você já se imaginou como protagonista da novela? É que todas as perguntas parecem Big Brother, gente, é maravilhoso. Já se imaginou como protagonista de novela, Gustavo? Sim, né, como figurante que não. Tá. Olha, não é um jogo da discórdia não, tá, Gustavo? É assim… Entrevista de emprego? Você fala, tem que falar isso na entrevista de emprego, se pergunta. Exato. Qual animal você seria? Onça. Por quê? Porque a onça protege a filha Juma. Não, tem que ser a leoa, porque a leoa caça em bando. E eu quero olha, gente. Estar junto com a minha equipe. Olha isso. Passado, tá já contratado. Fiz muita entrevista de telemarketing, gente, na minha vida. Já sentiu saudades de uma novela depois que acabou? Já. Qual? Avenida Brasil. Laços de Família, Laços de Família. Clone, Família. Os grandes clássicos, que inclusive estão todos no Novelei, né? Vocês já viram a lista aí do Novelei? Sim, gente, toda segunda-feira no YouTube da TV Globo, Novelei. E toda terça tem o Divei aqui com nós, Diva Depressão. E um convidado sempre muito interessado na entrevista. Comemorou quando reprisou alguma novela no Vale a Pena Ver de Novo? Ah, várias. Eu falei, quando começa a ver… Isso porque não tem tempo de ver. Mas normalmente… É, geralmente, a das nove, tá. Eu já tô em casa. Já foi o plantão, né. É, o Amor de Mãe, você conseguiu pegar, por exemplo? Peguei. Ah, mas aí parou, né, com a pandemia. Depois voltou, porque um pouco mas foi perdido. Um bafo, Amor de Mãe foi um bafo. Dona Lourdes fugiu. É. Dona Lourdes tá melhor que eu, escalou muro, pulou… Não, toda novela que ela faz, né. Não ganharam 5 mil reais, gente. É, não ganharam 5 mil reais. Tinha que acertar… Vocês só perdem, gente. Tudo que vocês se prestam a fazer, vocês acabam perdendo. Pega, pega, pode pegar. Nem sempre quem ganha… É quem tá fazendo sucesso. É o ganhador. Gente, muito obrigada pela participação de vocês. Obrigado. Gustavo, Laís, muito sucesso, muito amor. Obrigada. Muitos filhos, isso. Né. Porque é hétero é assim, a gente já quer saber dos filhos. Mas vocês não querem não, né, agora não. Não, agora não. Gente, aproveita agora bastante, não. Aproveita agora bastante. Depois vem publi do bebê também, gente. É, uma boa. Então, isso. Um bebê, bebê. De cada vez, né. Uma coisa de cada vez. De cada vez. Um bebê de cada vez, e é isso, gente. E vocês que estão aí assistindo em casa, gente, se inscreva aqui no canal do Humor. Descabelado, olha, olha. Se inscreva aqui não no canal. Não é um cabelo assim que nem o da doutora Laís, que é bonito. É porque ela passou um monte de coisa aqui. Gente, é o quinto episódio que eu gravo hoje, cacete. Ela não fez nada, Eduardo. Eu não fiz nada. Você dá o recado aqui, final, que eu tô tentando, você tá me cortando. Depois do episódio de Novelei, sempre tem de ver no outro dia, tá? Quando sai o Novelei, quando eu lembro, dia do toda semana, segunda tem Novelei no YouTube da TV Globo. Se inscreve lá também, ativa a notificação. Tem mais episódios icônicos vindo aí de novelas maravilhosas que o Novelei recriou. Novelas que vocês assistiram, hein? Diferente do restante das outras. E toda terça tem o Divei aqui com um convidado especial, uma entrevista muito bacana pra vocês. Se inscrevam no canal Humor Multishow, comenta o que vocês acharam e a gente se vê na terça-feira da semana que vem. Um beijo! Beijo pra você também, Boninho, ó.